Vou falar da minha aldeia para ser universal, falar da comunidade que é reduto cultural e peço a vossa atenção para falar de coração de onde eu sou natural. Essa tal comunidade chamada Boca do Rio, litoral de Salvador, na Bahia, no Brasil, fez-se palco da história, da cultura e da memória e os artistas reuniu. Tem a Praia dos Artistas, Reduto da Tropicália, Aloísio, Del, Verinha com as cabanas de palha. Tartarugas e golfinhos já fizeram daqui ninho e hoje estão matando a praia. Quem já não ouviu falar lá no Bar do Pimentinha, na segunda-feira abre, faça chuva ou ventania, cabra que é bom bebedor, bebe pinga ou licor, sem jamais perder a linha. A nossa comunidade tem tradição em barzinho, bar de rock dos coroas e o nosso bar de santinho. Nestes bares a cultura, cerveja e literatura andam no mesmo caminho. Poucos sabem da história do Alto do São Francisco, pois lá era cemitério dos povos mais primitivos. A nação Tupinambá escolheu este lugar para abrigar seus entes idos. E o nosso Rio das Pedras, da tristeza de contar, onde abundava antes o peixe camboatá, que na seca das lagoas caminhava horas boas para esse rio encontrar. Lá na beira desse rio que se pega o Gaiamu, há um bom tempo atrás pegava-se também o Pitu, mas é grande a malvadeza, hoje choro com tristeza a morte do Pituaçu. As restingas que haviam na nossa boca do rio, tinha cabeça de frade, gavião sempre existiu, fruta de mandacaru, alimento de anu, o passarinho de lá sumiu. O Parque Pituaçu não está delimitado, por isso que dia e noite vem sendo assassinado. A Condera é a culpada, Salvador tá condenada, seu pulmão será roubado. Apesar desta grandeza de luta e de cultura, nosso canto sofre ainda resquícios de ditadura. Os pescadores da colônia, sem vergonha ou cerimônia, jogados à sorte dura. Até de um terno de reis a comunidade goza, com o mestre Zé Gaguinho, grupo Semente da Roça, ladainha e cantoria farreando noite e dia, que é disso que o povo gosta. Se falar religião, Boca do Rio é singular. A Amor, que Rosa Cruz, no Georgina é popular. Igreja de São Francisco, Mórmon, Espiritismo, só falta Cristo voltar. Terreiros de Candomblé, todos sabem onde fica. Zen Budismo, Maranata, Umbanda, Cabala, Wicca. Na nossa terra irmã, só não tem o Talibã, porque Alá não deu a dica. Tem Selma do Acarajé frente ao seu tabuleiro. Nós temos a Quinta do Samba na Baixa do Cajueiro. Berimbau de Caboré, Aloísio andando a pé, Babalu, velho guerreiro. Tem também um caso sério, mistério de nossa praia. Dizem que é um buraco que puxa quem se distraia. Quem nadar ali por cima, garanto, não faz mais rima, vai morrer na Atubaia. Poucos já puderam ver as quilombolas canoas. Nossa história primitiva tá apodrecendo à toa. Se for passear no parque de Pituaçu de tarde, conhecer é uma boa. Tem a puxada de rede quase todas as manhãs. E agora tem a feira para as nossas artesãs. Artesanato nota mil, só aqui na boca do rio é renda para as tecelãs. Temos o forró Lelê, que é grupo de quadrilha. Tem fanfarra no Imeja. Tem grupo de poesia, Biblioteca Prometeu, com poeta, amigo meu, e encontro de cantoria. Nós temos entalhadores, escultores, artesãos, toda arte é família, nela são todos irmãos, seja barro ou areia, seja tela ou madeira, criam arte com as mãos. Estão sufocando a feira, tradição dessa comuna, já mudaram de lugar várias vezes, não só uma, quero ver quem vai brigar, pois não sei. Vai tardar para que nossa feira suma. Nós temos a Casa Coppi, muito mais do que escola. A paróquia tem certeza que cultura não é esmola. Tem aula de violão, idioma, digitação e capoeira de Angola. O mestre Boca do Rio, angoleiro de valor. A capoeira Brasil, regional para entendedor. Tem capoeira Palmares, capoeira qualidade, alunos de mestre Nô. Colégio Montessoriano agora já tem faculdade. Essa é mais uma conquista da nossa comunidade. Só falta o ensino superior ser gratuito de verdade.
Não podia esquecer de falar de quem vos fala. Cresci na boca do rio, onde quem cresce não cala. Vou tentar falar de mim sem começo, meio ou fim, sempre evitando pala. Poeta e cantador, cordelista e catingueiro, roteirista, trovador, por opção cangaceiro. Eu sou a mosca na sopa, quero ver quem cala a boca do luar do conselheiro.